Ontem eu tive uma das noites mais horríveis da minha vida, porque eu e Amanda, a gente estava de madrugada assistindo o filme Lar das Crianças Peculiares, que é um filme bem legal. Eu esperava mais, então eu dou de 0 a 10 eu dou 7 pro filme, mas eu esperava que ele ia ser um 9. Mas beleza. No meio do filme nós percebemos que a gente estava com fome. Eu disse: tem amendoim, vamos fazer amendoim, vamos torrar amendoim? Torramos amendoim. Só que eu descobri que eu sou alérgico a amendoim. E eu não era, não sei como é que funciona isso de você não ser alérgico e do nada a alergia encontrar você. Então assim, ó, eu comi o amendoim, já é a terceira vez seguida que eu como amendoim e passo muito mal. E dessa vez foi horrível. Minha barriga tava doendo muito, tipo umas cólicas assim, eu pensei que eu ia morrer. Aí eu não consegui dormir, no fim terminou o filme, eu fiquei acordado quase até 6 da manhã, olhando vídeo no YouTube e rezando: para, dor de barriga, eu vou morrer. E aí no fim deu tudo certo, eu sobrevivi. E nessa de não conseguir dormir, eu acabei pesquisando pra ver quantas horas será que eu deveria dormir na minha idade. E diz lá que de 17 anos até 64 anos, A nossa meta de sono é de 7 a 9 horas. De 7 a 9 horas. Então eu tô dormindo ok. Viu? Isso é ótimo, é muito bom. A gente foi dormir, era 5. Tu dormiu às 6, né? Porque tava ruim. 6 da manhã a gente acordou só às 2h30 da tarde. Almoçamos às 13h30. Quantas horas dá de sono isso? Deixa eu ver. Das 6, vamos dizer, das 6 ao meio-dia, das 6 horas. Até as 2h30, 8 horas e meia. 8 horas e meia? Muito bom, então tá ótimo. Na média, bem saudável a nossa noite. Eu não gosto quando eu acordo muito tarde, apesar de quase sempre isso acontecer, porque eu geralmente viro as madrugadas, porque eu tenho insônia, essas coisas. Mas eu, quando trabalhava fora, alguns anos atrás, acho que era 2012, acho que foi, eu trabalhava numa loja. E eu percebi que quando eu dormia exatamente 9 horas por noite, eu ficava muito bem. Mas hoje em dia eu não sei, tem dia que eu durmo 7 horas e acordo super bem, tem dia que eu durmo 8 horas e acordo mal. Acho que depende do dia, eu não sei porque eu ando geralmente acordando muito mal, acho que eu tô com algum problema na minha coluna que faz doer muito. E mudando um pouco de assunto agora, tirando esse assunto do sono, quantas horas você dorme por dia? Deixa aí nos comentários pra gente saber, vamos dialogar sobre isso. Mudando de assunto também, então, eu tava vendo um vídeo, tá viralizando um vídeo de um ratinho, de um rato, que não é bem um rato, é um tipo de camundongo que tem aqui na América do Sul, que eu esqueci o nome agora. E ele tá tomando banho igual gente, assim, ele esfrega a cabeça, ele faz assim, todo mundo achou cuti-cuti. E hoje saiu uma nota de uma veterinária dizendo que esse rato não tá feliz. Que o sabonete, porque botaram sabonete nele, e que o sabonete é muito prejudicial pros ratos e pra pele dele. Então com certeza ele tá sentindo muita dor e tá muito irritado, assim, tá sentindo muita irritação na pele. Então imagina, uma coisa que era pra ser fofinha, né, que todo mundo imagina, olha que fofinho, ele toma banho igual nós humanos, limpando o sovaquinho, a cabecinha, tudo, mas na verdade estavam judiando do rato, né. Aí não se sabe se alguém botou o sabonete nele ou se ele caiu em alguma coisa com sabonete. Pobrezinho, eu me senti culpada, porque quando tu falou, eu pensei, nossa, que fofinho, tão bonitinho, eu não vi o vídeo ainda. Só que ele tava sofrendo, isso é uma merda, né. Sim. Porque a gente não sabe o que tá acontecendo e as pessoas são ruins. Não sei se não fizeram isso porque alguma vez aconteceu e viram que ele acabou se esfregando, é assim. É que de repente a pessoa nem sabe que faz mal. Que nem, por exemplo... É, acontece também. Por exemplo, você sabia que não pode dar chocolate a cachorros? Eles podem morrer na hora. E muita gente dá chocolate porque é aquela coisa. Pode morrer, mas pode não morrer. Você não sabe se o seu cachorro é alérgico a chocolate ou não. Mas muitos cachorros são. Então o que eles dizem? Nunca dê chocolate pro seu cachorro. Independente da raça. Pode ser vira-lata, pode ser de raça. Nunca dê chocolate, porque o seu cachorro pode ter uma alergia que vai matar ele na hora. Ele come o chocolate, dá 2 minutos, sei lá, 5 minutos, ele morre na hora. Então, ninguém sabe disso. Eu não sabia, se minha mãe não tivesse pesquisado, eu não saberia. E é muito bizarro, também tem, se eu não me engano, abacate, não pode dar. Tem um monte de coisa que você não pode dar pro seu animalzinho que a gente nem imagina. Sim, eu morro de medo quando a gente tá comendo alguma coisa diferente. Principalmente a princesinha, ela é muito gulosa. Tudo que a gente tá comendo, ela quer comer. Ela se enfia dentro do pote da gente. Então eu fico preocupada, às vezes vai que ela rouba alguma coisa que ela não pode comer. É uma coisa que a gente não sabe, né, o que pode dar e o que não pode dar. Esses tempos eu tava viajando pra Santa Catarina e me liga Amanda: Murmuzinho, a Mora vai morrer, ela tá cagando sangue. Daí eu pergunto: tá, mas o que vocês deram pra ela? Nada, só leite com achocolatado. Eu falei: pô, vai matar o bicho mesmo. Quem dá leite com Nescau, leite com Toddy pra um gato? Graças a Deus a Mora não morreu, mas ela ficou mal por uns 2 dias, né? E daí começou a dar frango. Minha mãe disse: dá frango que vai melhorar, vai ajudar. E ainda bem que a Mora não morreu. Mas assim, tem que cuidar, né, com os bichos. Pra cuidar, até o que você vai usar pra dar banho no seu bicho, tem que cuidar do seu animalzinho.
para que ele não fique mal, né? Não tenha risco de vida nem nada, então tem que cuidar. A melhor coisa é dar ração, e ainda assim as rações é bom pesquisar, que eu descobri que tem três tipos de ração. Tem a ração standard, tem a ração premium e a super premium. A super premium é melhor porque ela tem pouquíssimo corante, conservante e sal. Então é a que faz melhor pro seu bichinho. Então dê sempre o melhor que você puder, porque o bichinho, pobrezinho, ele depende de você. Então, dê as coisas boas pra eles. Eles têm que ser felizes, olha lá. Eles têm que ter saúde, eles só comem aquilo também, né? Exatamente, eles só comem aquilo. A princesinha mora, estão ganhando qual ração agora? Ela tá comendo Monelo. É premium ou super premium? Acho que ela é super premium. Ah, olha só. A princesinha é uma rainha, ela é a Mora. Olha aí. Elas são boas meninas, que nem shampoozinho. Não custa nada comprar um sabonete pra dar banho no bichinho ou um shampoo pra bichinho. Comprar, que nem elas gostam. Elas não, a Mora não gosta muito porque ela é bugada, mas a princesinha adora. Escovinha de pentear, a gente comprou. Então é bom cuidar dos bichinhos. Que nem tem gente que coloca areia de construção pro gato fazer xixi. Isso não faz bem pra ele. Não é bom, ela é muito fininha, ela entra nas vias respiratórias, não é legal. Compra areia sanitária, não custa. Quer dizer, custa, né? Custa dinheiro, e eu sei. Mas se você não tem condição de ajudar o seu bichinho, de dar o melhor pra ele, às vezes é melhor que deixe outra pessoa fazer isso, né? Porque às vezes muita gente adota os bichinhos pra fazer uma boa ação, só que não tem condição de cuidar, de vacinar, de castrar. Então é complicado. Bom, o vídeo de hoje então foi sobre o mundo animal, sobre o sono. Foi um vídeo bem diferente, a gente na verdade ia dialogar mais sobre o sono, mas acabou falando de alergia de amendoim que eu tive. Se você tiver alergia a amendoim, não coma, porque eu vi que tem 3 níveis de alergia de amendoim. Primeiro nível é dorzinha de barriga, o segundo nível é uma dorzona de barriga, eu acho que eu tenho a segundo nível. E o terceiro nível é aquela que se você come você morre, porque sua garganta fecha e tudo mais. Então assim, leve a sério se você tem alergia a alguma coisa. O vídeo hoje vai ficando por aqui. Se você puder comentar aqui embaixo o que você tá achando do Fala Eduardo e qual o tipo de vídeo que você mais gosta quando a gente lança aqui, se é o experimentando coisas bizarras, se é o você sabia, o quadro de curiosidades, se é os vídeos conversando assim sentado no sofá de boa, se é os vídeos quando a gente grava na rua, deixa aqui nos comentários qual o tipo de vídeo que você mais tá gostando aqui do Fala Eduardo, para que a gente possa fazer mais e mais vídeos desse tipo para você. Principalmente se você gosta de nos ver comendo, porque todos os vídeos, menos esse, eu não sei se tu vai botar algum take, a gente come o tempo todo, né? Não sei se vocês perceberam, então conte aí pra gente se vocês gostam de sorvete com batata frita. E é isso, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, até amanhã, beijo, falou, e compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo e ajude o Fala Eduardo a crescer. Passamos de 10 mil inscritos, valeu pessoal!